Certo. Mesmo tendo visto tão pouco, pude perceber que vocês não são tão terríveis como nos contaram. Só preciso ter cuidado para que não me toquem, porque com a mão vocês absorvem energia. Estivemos observando você o tempo todo, mas esquecemos de estudar o mais importante. Vegeta, sabemos que aumentou bastante o seu nível de luta. Mas a diferença é que a mudança que sofri quando aumentei meu poder foi muito mais surpreendente que a de Kakaroto. Também soube que desde a luta com Frieza, vocês só trabalharam com deduções. Não dá pra saber a força dos Saiyajins apenas fazendo cálculos. Estou muito interessado em saber se vocês podem sentir medo, mesmo sendo uns robôs de nada. Isso não pode estar acontecendo. Como o Vegeta conseguiu se transformar em um Super Saiyajin? Não era verdade que um Saiyajin só podia se transformar se fosse calmo e tivesse o coração puro? Eu sou calmo. E meu coração é puro. Meu coração é pura maldade. Tudo o que desejava era ser mais forte. Por isso treinava duro. Jamais me dei por vencido. Não pude segurar a emoção. Enfim, vou superar Kakaroto. Chegou a hora da volta do Príncipe Saiyajin. Não queremos mais ouvir os seus discursos. Não importa que tenha mudado, ainda é impossível nos derrotar. Nós somos super androides. Vai sofrer o mesmo que Goku. Isso é tudo que pode fazer? Outra coisa. Esqueci de dizer que quando nos transformamos em Super Saiyajins, podemos ser muito mais selvagens que o normal. Ficamos entusiasmados um pouco demais. Você não sentiu dor? Que sortudo.
Vegeta está muito forte.